La folla è tutta in piedi, non commenta quasi la scena tragica cui ha assistito. Sono quasi tutti in silenzio, aspettano notizie. Una udienza generale troncata da 4-5 spari in rapida successione, il Santo Padre è stato evidentemente, certamente colpito. Abbiamo solamente visto il Santo Padre prima vacillare, barcollare e poi cadere di schianto in braccio al suo segretario, Don Stanislao, e in braccio al suo aiutante di camera. A questo punto la vetturetta scoperta con a bordo il Santo Padre è partita a tutta velocità, è passata fra la gente, fra l'orrore della gente, ed è entrata in Vaticano attraverso l'arco delle campane. Há datas que, devido ao acontecimento ao qual estão ligadas, não pertencem só aos livros de história, mas também estão fortemente marcadas nas páginas da história de nossas vidas. A marca deixada por esses acontecimentos é tão forte que, mesmo muitos anos depois, lembramos perfeitamente onde estávamos e o que estávamos fazendo quando recebemos a notícia do fato. O dia 13 de maio de 1981, sem dúvida, é uma dessas datas. Naquele dia, um evento considerado impossível, inimaginável, irrompeu na realidade: o atentado a um Papa na Praça São Pedro. 40 anos depois, ainda dá arrepios rever aquelas sequências dramáticas, ouvir novamente os sons, os rumores daquela tarde de primavera em Roma. Eram 17 horas e 19 minutos quando João Paulo II fazia a sua volta habitual entre os fiéis reunidos para a audiência geral da quarta-feira, quando pegou uma menina em seus braços e depois a entregou aos pais. Alguns momentos depois, ouviu-se o barulho ensurdecedor de um tiro e, em seguida, outro. O Papa, baleado no abdômen, desmaiou no papamóvel sem capota no qual percorria a praça. Foram momentos frenéticos. O povo ficou consternado. No início não entendiam, não podiam acreditar que isso tinha realmente acontecido. Muitos peregrinos caíram em prantos, outros ajoelharam-se e se reuniram em oração com o terço na mão, que tinham trazido consigo para o Papa abençoar. Há quem se lembre que naquele mesmo dia, 13 de maio de 64 anos antes, Nossa Senhora tinha aparecido aos pastorinhos de Fátima. O Papa do Totus Tuus Maria é assim confiado pelo povo de Deus à Virgem. Foi precisamente devido à intervenção da mãe que o Papa João Paulo II confidenciou mais tarde, atribuiu a sua sobrevivência. Se uma mão queria matá-lo, a outra mão mais poderosa desviou a bala, salvando sua vida. Logo depois, naquela tarde de 13 de maio, a oração se espalhou partindo do perímetro do Vaticano em rápidos círculos concêntricos até abranger o mundo inteiro, pois precisamente isto, rezar, foi um movimento espontâneo de milhões de pessoas assim que ficaram sabendo que o Papa estava lutando entre a vida e a morte. Naquelas horas também estava rezando o padre Jorge Mário Bergoglio, na época reitor do Colégio Máximo de São José, em São Miguel, na província de Buenos Aires, que também ficou abalado com o atentado. E o Papa Francisco compartilha conosco hoje a memória daquele 13 de maio. Ele estava na Nunciatura Apostólica na Argentina, antes do almoço, com o núncio Ubaldo Calabresi e o padre venezuelano Ugaldi. Foi então o secretário da Nunciatura, Dom Cláudio Maria Selle, quem lhe deu a terrível notícia. Portanto, a oração dos fiéis foi incessante e não parou até que João Paulo II foi considerado fora de perigo. De alguma forma, pode-se dizer que a oração o acompanharia e o guardaria até o final de sua vida terrena, especialmente nos momentos de sofrimento, de doença que marcariam sua existência até os últimos dias vividos em outra primavera, a de 2005. Neste dia 13 de maio, celebramos a festa litúrgica em honra à bem-aventurada Virgem Maria, a Santa Mãe de Deus, sob o título de Nossa Senhora de Fátima.
Inclusive, eu tenho um vídeo contando a sua história e deixarei o link na descrição deste vídeo. Peço também que você curta e compartilhe esse vídeo e inscreva-se no canal se você ainda não for inscrito. Que Nossa Senhora de Fátima abençoe a você e toda a sua família.